Olha aqui a turma da Casa do Leão entrando em cena mais uma vez com o seu canal no YouTube para o Brasil e para o mundo. É isso aí, pessoal, para o Brasil e para o mundo. Que maravilha, meu Deus. Mostrando aqui o galinho tá show, viu? Os flaminguinhos aqui, papel de pano pintar, que já deu a primeira mão de branco. Tá aqui a pistolinha Mr. Manel gosta, viu? Vou mostrar aqui o leão, olha aqui o leão, que Mr. Manel não é escultor, mas é curioso demais para fazer um leãozinho desse. Comenta aí, pessoal, como é que tá o leão? E aí, meu amigo Pé de Pano, tranquilo? A casa tranquilo. Do leão recebeu uma visita hoje, é verdade? Recebeu uma visita aí, ilustre, né? Ilustre? Olha aí. Escultor aí do Rio Grande do Norte, que o cabo é fera na arte, hein? Maravilha, né? Acaba deu aula a Mr. Manel há um tempo atrás aí, pra vocês que não sabem. Então o cara é bom, né? Com ele. Oxe, tá doido, né? Tá por fora. E eu tô fazendo uma gambiarra aqui. Uma gambiarra? Porque estão gravando vídeo dentro de vídeo, né? Aí tem que ter um tripé ali pra segurar, né? Então a gambiarra vai ser grande, né? É, se você quiser mandar um tripézinho aí pra casa do Leão, né? Seja à vontade, né, Pé de Pano? Fica à vontade, né? Valeu! E aí, meu amigo Mr. Manel? Rapaz, tranquilo aí no banquinho da praça? Sentado aqui no banco da oficina, né? Como dá pra separar, né? E como sempre, José, sempre o telefone na mão, né? Verdade. Já olhou pra mim, que você tá olhando? Olha aqui, levanta a minha chapéu. Isso aí. Olha a minha cara de estresse. Seu estresse. Pra estar aqui junto com meu amigo, Jair Silva. Seu estresse, né? É uma maravilha. Olha aqui o cara. E aí, meu amigo Jair Silva, tranquilo? Levantadinho no chapéu, como diz meu amigo. Sem estresse. Mais uma visita aí no canal do nosso amigo. Certo. Conversando aí. Hoje não teve café que nem naquele dia não, mas... Pode ter daqui a pouco, né? Vamos já fazer um vídeo top aí pra vocês aí no canal aí dele aí. Com certeza. Vamos acompanhar, né? Vamos acompanhar. O que é que vai vir por aí? E aí, Mr. Manel? Vocês estão inventando aí. Rapaz, vamos lá. Bora. Nós temos aqui, né? Hoje, aqui a carta do leão hoje aqui tá mostrando aqui só o leão, né? Só o leão. Nós tava mostrando ali a cabeça aqui, tava mostrando esse o leão ali. É. Deitado ali, né? Tava mostrando esse sentado. E o gigantão ali atrás, né? Verdade, Mr. Manel. E já o Silvio chegou hoje aqui. Uma visita no gosto da gente, né? Certo. Tava aqui a respeito do leão, né? Tava isso. Perguntando a ele como escutou, perguntando. Bora ficar aqui, vai aqui, Jair Silva. Perguntando a ele como escutou, né? Que ele é um grande artista aí. Fazendo suas artes, nós estávamos perguntando o que, é que ele acha aqui do nosso leão, da Casa do Leão, né? É isso aí, Mr. Manel. E aí, meu amigo? Rapaz, eu vi esses vídeos aqui no shot, eu vi ele postando direto e disse, rapaz, não aguentei não, eu disse, eu vou ver esse bicho lá. Porque ele tava fazendo as partezinhas ali de baixaria, eu disse, rapaz, tô achando que esse bicho era pequeno, não era pequeno, não era pequeno? Só o tamanho da criança. aí tem muitos comentários aí, né, que o pessoal fala aí que o nosso amigo também, minha irmã, fala, né? Que não é escultor, é curioso, né? É curioso, né? Você já viu um curioso fazer isso? Olha a perfeição aí, até os cabelinhos, penujinhas, tudo bem feito. Cara, é curioso até demais, né, Jair? Agora diga você, fazer uma forma para cimento, uma pecinha dessa, quem é que vai levantar, hein? Ih, acaba de força, hein? E aí, Mr. Manel, vai levantar? As ideias estão de boa, vai ser, né? É. A gente aqui... Estamos em dúvida se essa peça ser feita em cimento, se você vai fazer em resina, né? Isso. Mas de todo jeito ela vai ser feita, né? Com certeza. Então, fica aí assistindo o canal que vocês vão ver de que vai ser produzido o leão, né? Então é maravilhoso, né? Só queria aprovação aqui do nosso amigo Jair Silva, né? Nós estamos aqui com esse leãozinho pequenininho também aqui, que vai ser feito forma já também, né? Certo, meu amigo. Nosso leão gigante tá ali também, que a sua acha está esquecida. Vai fazer um pita. É leão, mas não acaba mais, meu amigo. A gente vai fazer a forma dele, né? Que vai ser surpresa aí no canal pra muita gente, né? Certo. E Jair Silva aqui com uma visita luxa, ele vai... Vou fazer uma pergunta muito interessante em relação aqui a uma peça. Eu posso fazer essa pergunta agora? Pode, meu amigo, fica à vontade. Ah, Jair Silva, diga aí, fala aí, o que você tá achando aí? Rapaz, uma peça dessa daqui é uma peça única, né? Eu digo a você, eu gostei tanto que eu vim até ver a bicha aqui. Agora uma bicha dessa aqui eu pergunto, merece ser carimbada depois da formada? Ué, boa pergunta, viu? Boa pergunta aí, Pé de Pano, vai ser carimbada? Aqui é um cara que é bem profissional da carimbada, né? Oxe, com certeza. Pé de Pano tá gravando o vídeo, senhor, ele vídeo aqui, ó. A melhor hora que a Casa do Leão gosta é na hora que eu vou carimbar, né? Porque a forma já vai estar pronta, vai estar gerando cacau pra gente, né? Então, é isso aí, Pé de Pano. Isso aqui de gesso pra quê? Uma peça desse tamanho, você não vai poder botar no seu jardim pra decorar porque não pode ver chuva. Vai se acabar. Dentro de casa tem uns gatos, cachorro, bagunçando tudo. Então, botar uma peça dessa aqui escondida não tem graça, né? Não tem graça, né, Pé de Pano? Tem que botar logo na frente das mansões aí do Rio Grande do Norte, né? Que os cabatões de hoje já, que eu tô ligado. Aí, com certeza, viu?
Já já a gente tá carimbando ela, finalizando, se Deus quiser. Quanto ah, ela, quanto bom. Aquela grandona, quanto esse aqui. A gente chamou de leãozinho, né? O carro pegou ar, né? Pé de pano não tem enrolação não, viu? Mas Jair Silva tá aqui. Eu vou fazer uma pergunta. Posso fazer uma pergunta agora pra ele agora aqui, do que se trata? Pode. Jair Silva, vem pra cá, meu filho. Vamos ver. Olha aí. Vem pra cá. Ó. Aqui, vou lhe mostrar aqui uma coisa. Aqui nós temos aqui, ó. Essa peça aqui. A coruja, a gente vende bastante essa peça aqui. Uma peça que a gente vende bastante. Essa é você não tem ideia de quanto a gente vende essa peça aqui, né? Vende muito. Somente ela em cimento. Isso. Porque a tradição da gente aqui é trabalhar em resina ou em cimento. Agora, pega essa peça aqui e veja aí qual o defeito dessa peça para você aí. Me mostra aí. Rapaz, eu digo a você, viu? Descasca esse pepino, Jair. Descasca esse pepino. Eu vou me escorar aqui. O único defeito dela é porque ela tá sem a resina aqui para ficar brilhando. Mas porque o resto, tem o que reclamar não de uma peça dessa não, é, rapaz? Olha aí. É uma peça que sai muito no mercado, né, mano? Sai muito no mercado. Mas para você que não sabe, amigo, essa peça aí ela saiu com no lote, saiu com defeito de fabricação. E a gente não passa isso para o nosso cliente. Com certeza. Então tem pessoas que não conseguem ver o defeito e dar aquele apoio de xingamento que é faca no gogó. Então essa peça aí ela saiu com defeito de fabricação. Então você como escutou, você não está conseguindo aí ver ela, imagina outra pessoa, né? Mas a gente não dá isso para o cliente de jeito nenhum. Deixa eu dar uma olhada. Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois. Rapaz, assim, deve estar muito bem escolhido esse defeito. Pode ser. Nem percebi. Vamos dar uma olhada aqui, rapaz. 2000 anos depois. E aí, bicho Manel, será que ele descobre? Vai passar o tempo no vídeo e eu não vou dizer não, porque não estou conseguindo não. Mas diga aí, é o defeito que fez a peça aí, diga aí. Diga aí, Michel Manel. Quando passar o cliente aí, ele já tá dizendo aí, né? Diga com certeza. Aí. Olha aí. Estou mostrando aqui que um artista, né? Mostrando aqui o defeito clássico aqui para a gente que trabalha com gesso, né? Mas a gente não passa isso pro cliente. Tá caçando, né? Tô. Não achei não, galera. Vai aí no seu canal, ao pé de pantacar no seu canal. Passa pro seu canal e diga pros seus clientes aí que você não está conseguindo enxergar onde é que tá esse defeito. Não tem como. Tá, aqui dava pra passar pra qualquer cliente despercebido, não dá? Dá, mas eu tô olhando assim, tô com a cara mesmo em cima e de longe não tô conseguindo ver isso. Aí. E você vê aqui, ó, pode olhar aqui, ó. A peça tá toda. Não tem nada assim, dá pra ver, ó. Tem sobre aí, velho. Antes dele falar agora aí. Perfeito, eu tô achando. E aí, bicho Manel, desenrola? Eu vou desenrolar, mas primeiro eu quero que ele faça uma cena bem interessante. Segura essa peça aqui assim. Segura. Levanta a mão, mostra assim. Levanta a mão. Como assim? Assim, levanta a mão. Faça os seus pés. Agora você solte ela. Vamos ver? Rapaz. E aí, James? Vai soltar ou não vai? Rapaz, se o bicho Manel falou, vamos pra isso, né? E aí? Pode soltar? Então é isso aí, galera. Vamos carimbar essa, né? Ah, vai, amigo. Eita! Eita! Agora diga a você, qual foi o defeito? Diga aí, mané. Ai, ai. O defeito dessa peça aqui é que ela saiu da proporção de peso. Eu vou passar uma vassoura aqui para não cortar os pés. É, o Silvio só varrer a casa do leão, foi. Com a espessura. Rapaz, tá filmando aí? Tá filmando. Eu vou dizer uma coisa. Olha aqui, assim. ela não saiu com a espessura, o peso que era para estar, para entregar pro cliente, justamente. Então, na hora que a gente tava fabricando, o balde a gente mediu o produto, tava medindo com o balde errado. Então, essa peça ela saiu com esse defeito. Ficou fininha. Ficou fina. Então, ela pode sair, chegar na casa do cliente e ó. Quebrar fácil. E você vê que aqui ainda dava para alguém querer utilizar, mas não vai passar uma peça ruim para os clientes, né? Com certeza, meu amigo. Ó, é uma peça de gesso, mas está aqui, ó. Até para tirar uma cópia aqui você tira perfeitamente. Mas aqui eu não tenho essa função aqui, ó, de entregar maior qualidade ao nosso consumidor, né? Ó. É isso aí. Eita, essa daqui ficou boa. Olha aí.
É, e pra quem já tá vendo no canal, que dá pra ver que ela ficou, olha, bem fininha, bem fininha mesmo aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é qualquer coisinha, pode furar, né? Você... Pode, sim. Na viagem, na transportadora, na viagem, qualquer coisa, ela se quebra, chega na casa do cliente quebrada. Então a gente não passa isso para o nosso cliente, né? A gente foi verificar isso aqui, ó, o peso da coruja. Ó, você vê que é, ó. Ela está totalmente... Qualquer coisinha racha, ó. Tem um defeito. Tá vendo aí? Eu não botei nem força, tá vendo? É isso aí. Isso, isso aí, ó, se chama qualidade do mercado. Então, eu não estou fazendo isso aqui de bonito, de gato, não. É para mostrar para vocês que é mais fácil você quebrar e jogar fora do que se passar para o cliente, porque isso espalha e o seu nome vai ser, ó, espalhado, e você vai ser jogado lá embaixo depois. Rapaz, a peça do cara lá não presta, a peça lá do cara não presta. Então, você seja honesto. Então, eu tenho aqui, ó, esse rolo todinho aqui, ó. Eu vou mostrar aqui. Outro chapéu de pano. Pé de pano, como tu resolveria isso aí? Então, ó, eu quero também, eu quero ver nos bastidores. Bora. Eu vou filmar mais um pé de pano. Vai ajudar para ali. Não, vou te ajudar o campo. Essa turinha é. Vamos botar assim uma filha aqui do lado da outra. O nosso amigo está de pano aí profissional na carimbada. Só tem bichinho pra fazer. Eu vou botar o bicho para do bico. Olha aí. Pega a criança para cá. Então, essas branquinhas também, é? Tudinha. Aí esse rapaz não gosta de carimbar. Vamos misturar as cores. Deixa eu pegar um negocinho aqui. Isso aqui vai também? Vá. Eita. Fica aí. Ó, essa aqui, ó, eu tirei os poderes dela. Você vê que o defeito dessas bichas a gente não nota mesmo, não. Só quando pega, né? Eu não, mas quando você pega, você vê que ela tava bem madeirinha. Justamente. Mas você vê assim, né? Aí já pensou, meu amigo Jailson? O cliente compra e vende a peça toda bonitinha, né? Quando chega na casa dele, aqui, a peça ela chega lá. Tirei os poderes da marreta pra ele poder pegar, viu? Porque aquela outra ali não pega, não. Os controles negros. Hein, Jailson? O cliente paga a peça toda bonitinha, né? Quando chega na casa dele, que ele vai abrir a caixa, aí tá a peça quebrada. Olha aí o problema que vai ser, não é isso? Né? Aí não adianta, né? Então é melhor carimbar. E é também... aquele velho ditado, né? Pediu pra carimbar. Carimbou, né? Isso? Começar pro nosso amigo aí que. Arrocha o nó aí. Esse aí gosta, viu? Eita! Tá, Jails? Vou dar uma nessa daqui. Eita! Filho. Eita! Puxa! Eita, menino, olha só aí, ó. Aqui é o resultado de uma peça que não serve mais, né? Não serve mais, com certeza. Por isso que está sendo carimbada. Também você jogar no canto ali. Vai encher na. E aí, Pé Pan? Pediu para carimbar? Carimbou, né? É isso aí. É muito fácil, né? Quebrar peça. Quebrar peça é fazer, vai. Quebrar peça com má qualidade, né? De má qualidade, com certeza. Ó, eu tô seguindo atrás, só lembrando que não tá mais com gesso, não, viu? Tá mais com cimento. Se eu for fazer isso aí. Aí já lasca o meu. Meu ganha real. E aí, o carimbador das peças do Leão agora, da Casa do Leão. Das peças da Casa do Leão já. Primeira vez, ó. E aí, esses cabos, não sei não, onde é que bota o cara pra carimbar as peças? Olha, assim, eu digo a você que tira o estresse, por isso que me chama, né? É só alegria, né? E aí, doeu? Nem doeu. Agora, se você fosse passar aqui pro seu cliente, chegava quebrada lá. Presta não. E aí você vai ter uma baita de uma dor de cabeça, pra ajudar a fé, pra outra peça. É bem fininha. E você mesmo, sabendo que o erro foi seu. As pessoas dela é bem fininha mesmo. É isso aí. Então ela tá com peso abaixo do que era pra ser. Então, por conta disso, foi um erro aqui da gente, da fabricação. Então a gente não passa pro cliente. É isso aí, Michel Manel, com certeza. Aí, com certeza. E assim a gente trabalhamos aqui, tá vendo? Tá 4 minutos já esse vídeo. Tá 14 minutos. 14 minutos. Quer falar alguma coisa, Roberto? Antes de terminar, e as visitas, vai vir quando lá de nossos amigos lá? Tá cobrando dinheiro. Nosso amigo Elias, vai vir quando? Elias Mendes, né? Grande escutor da internet. Fala que vem visitar aqui a Casa do Leão. Nós estamos esperando aqui a sua visita, meu amigo. Seja bem-vindo, né? Com e certeza. E participar de um quebra-quebra desse, né? Talvez não seja uma peça dessa, mas que seja outra, né? É isso aí. Mas estamos aqui firme e forte.
Já pensou? Quebra, né? Já pensou? Elias Mendes, Pé de Pano, Jailson Silva. Nosso amigo Leonilson também. Nosso amigo Leonilson, tudo carimbando as peças aqui na casa do Leão, hein? Nosso amigo Leonilson, né? Isso. Não, eu quero ver se Leonilson tem coragem de carimbar aqui um cisne daquele, não é? Será? tem coragem, Leonilson? Eu vou planejar aqui nesse jeito fazer um cisne em formato de jarro, né? Isso. De gesso. Mas quem sabe vou deixar para nosso amigo Jailson, não, mesmo? Leonilson. Nosso amigo Leonilson, carimbar ele essa temporada, né? É, vamos ver. Porque a peça aqui, meu amigo, pediu para carimbar? Carimbou. É. Ele pediu aí, ele disse, vamos ter essa experiência aí, né? Vamos carimbar. Aí pede pano no bosta, ele disse, fez logo uma fumeira, ele disse, é uma fogueira. Ficou tudo em cima da outra, parecia uma fogueira, né? Lembrando que só carimbou com quem não estava própria para o comércio, não é isso? Não prestava mais, é verdade. É isso aí. E ninguém vai acabar, vai deixar de ganhar dinheiro por conta de. Com certeza, meu amigo. Tem uma forma dessa daqui, ó, é bem maneirinha, ó. Bem fininha aqui, por isso que ele não quer estar no comércio para os clientes não reclamar, né? É isso aí, meu amigo Jair, tranquilo. É fácil mais, né, meu? É muito fácil, meu amigo. Com facilidade. É. Vou falar o que para vocês aí, é o seguinte. Estou aqui com um grande escultor aqui, bem pertinho de mim, Jair Silva do Nordeste. Dá uns parabéns para ele pelas artes dele, né? Isso. E a Casa do Leão aqui, é isso que você vê. A gente carimba aquilo que não tem mais serventia para a gente e nem para os outros. Eu não passo uma peça de péssima qualidade para ninguém, para mim ter problema. É isso aí. E então, meu amigo? Você já dá para ver que a qualidade que faz está ali atrás. Aquele pichão ali. Segundo o Leão daquele dali, ali você pode ter certeza que ali... Eu tinha até um receio assim de carimbar, mas depois que estiver pronto, né? Vai ter sua peça, sua forma para fabricar outras aí. Aí vai é precisar mais, né? Aí é outra coisa, viu? Com certeza. Aí você, é um negócio que é ganhar dinheiro. Você com a forma na mão, depois você terá ter certeza, essa forma tem na mão, jamais você vai guardar uma peça daquela no espaço para a oficina, porque a oficina ela se torna um espaço pequeno. Então, se você for guardar todas essas peças, você não vai ter onde botar mais nada e vai ter, você tem que correr lá fora. Então. E o funcionamento daqui você já sabe, né? É fazer o produto para o cliente levar, né? Para o cliente levar. Então a gente sempre fala o seguinte: que se inscreva aí, ó. Casa do Leão 312, deixe seus comentários, muito importante no canal, né? Inscreva aqui também no canal, nosso amigo Mr. Manel, né? Que é a Casa do Leão 312. Casa do Leão 312. No canal lá. Olha aí. Tá misturado aqui no canal, mas vou dizer. Tá, viu? Tá misturado. Eu tô falando aqui, tô falando ali. Tá gravando aí também, né, Pai Pano? Tá. Tá gravando aqui em todos os canais do Agora. E aí, Pai Pano? E aí, meu filho? Nossa, ele tá escondido ali, o câmera bem. Hoje é o Pé de Pano. Show, né, meu irmão? Show, Michel Manel. Valeu. É isso aí. Valeu. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Forte abraço e como sempre, meu amigo. Tamo junto, né? Tamo junto.